es una falla en la comunicación. Lo que tengo que hacer es una falla en la comunicación. Te parece comédia ou drama? Comédia. Comédia? Pode ser trágico também, não? Também. Uma tragicomédia. E se a vida te der um limão, você faz o quê? Uma caipirinha. Ah. Eita. Aqui, hoje, pode quase tudo. Até quem quiser pode vir aqui ajudar a preparar uma limonada, cortar limões. Quem souber fazer malabares, também pode ver, que eu não sei, e a Guga esqueceu. Não, é porque com limão é mais difícil, porque ele é mais pesado. Ui. Eu sei fazer com bolinhas. Uma boa desculpa essa, né? É. Então? Então começamos? Começamos. Já começamos. E logo parando, despegando e aterrizando, o mais vazio de los sentimentos. Personas decepcionadas, aferrando-se a la vida como se fuesen botellas. Quando chega, é tão decepcionante, amargamente decepcionado e sem rumbo. Aplastado como un insecto en el suelo. La cáscara se rompió, los jugos fluyen. Alas de contracción, las piernas se despliegan. No ponerse sentimental siempre acaba en mentiras. Un día me crecerán alas. Una reacción química, histérica, inútil.
histérica y decepcionante. Aplastado como un insecto en el suelo, amargamente decepcionado y sin rumbo. Deslocamento, deslocado. Existe algum lugar onde eu não possa estar? Sou apenas uma viajante. Passaportes carimbados com entradas e saídas. Estou aqui de passagem. Eu só estou fazendo, acabando a limonada, pessoal. Deixa eu ver se ficou bom. Fica, não sei se tem suficiente limão. Mas você peraí, tá bom, oh. Só para provar. Tá. Alguém mais quer provar, dar a sua opinião? Tá aí, forte. Vem. Tá forte? Com não. Açúcar, se estiver tá, horrível, pode falar. Hein? Não, mas não precisa mentir. Fala aí, tá, tá bom? Gosta de pouco, tá com pouco açúcar. Quem gostar com pouco açúcar, continua. Sim, ah, você? Eu acredito. Ventania também, não é que não acredite. Ah, mas pode compartilhar também, assim, ó. Eita. Tá forte. Tá forte em que sentido? Tem açúcar? Muito açúcar? Forte como, Denise? Muito limão. Muito limão? É, mas é bom. Fato é, o limão. É o limão assim, cura também. Um pastel custa um limão e meio. Um helado, 3/4 de limão. Um beso pode valer desde 7 limões até o infinito impar, porque traz suerte. Es que los fantasmas son muy cabalistas. Todos los fantasmas viven con olor de limón en las manos, en la ropa. Están impregnados del olor de limón hasta las encías. El limón es como una droga. Como en toda tribu, clan o grupo, siempre hay uno que va en contra, que no acepta por completo la forma de vida que le toca y prefiere cortar por lo sano y alejarse para hacer otra vida. Así un fantasma que vivía contrariado con los hábitos y costumbres fantasmales, pasaba día y noche, mañanas y tardes, pensando cómo hacer para fugarse. De esta manera, empezó a hacer desaparecer calendario tras calendario. Fue comiéndose los días uno por uno, hasta que un día no había más fantasma. Había un limón. Bissexto. Tem um amor que se chama Fabiano, que quando não respira, respira por mim. É um amor que não se baseia em premissas ou formalismos. É um amor que, por ser, é uma entidade autônoma, alheia a ela e a mim. Não conhece limites racionais nem estereótipos sociais. É como é. Sem lhe importar condutas, sem guardar composturas, mandar as regras para o brejo, normas e comportamentos. Inclusive, ele torce o rabo da geometria com o fim de começar do zero. Ele tem a convicção de proclamar um amor de calças, camisa de brim e galochas de borracha. No lugar de transnoitar, busca ser um vagalume amarelo de todas as noites do mundo, sem levar em consideração hemisférios, religiões e ideologias, sem recorrer a enciclopédias, livros de Dona Benta ou programas da Bela Gil. Por consequência, procura tomar do Feng Shui, do Taoísmo e do Budismo Espírito.